Bíblia diz: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu os ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Nosso país precisa ser sarado, mas para isso as pessoas precisam invocar o nome de Deus, precisam se humilhar diante de Deus, precisam buscar a Deus de todo o seu coração e se converter dos seus maus caminhos. Ouça a palavra de Deus, converta-se ao Senhor, viva de acordo com os ditames da palavra de Deus. Certamente Deus olhará para a nossa vida contrita e transformará a nossa nação. Que Deus abençoe o nosso país, que Deus abençoe a sua vida e que o Senhor Jesus possa ser invocado nessa terra, possa ser amado por esse povo e o povo possa se enquadrar nos ditames da sua lei. Que Deus nos abençoe.